presente. Então, a nossa humilde maneira de agradecer, cada um aqui desses filhos e filhas querem lhe agradecer, porque é por ela sim, mas é pelo Senhor que nós estamos aqui. E vamos rezar uma Ave Maria todos juntos. Mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Obrigado. Na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Senhor, fonte de vida, que procede do Pai, do Filho com o Pai, o Filho recebe de guarda a oração em glória. Foi Ele quem falou por meio dos profetas, creio também na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica, e reconheço um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida dos séculos futuros. Amém. O Senhor esteja convosco. Antes do canto de ofertório, o pessoal das bandeiras pode relaxar as bandeiras. Amém. O Senhor esteja convosco. E com o teu Espírito. Corações para o alto. Já os temos voltados para o Senhor. Damos graça ao Senhor nosso Deus. É justo e necessário. Verdadeiramente justo e necessário darmos graça em toda parte. A vós, Santo Pai, onipotente e eterno Deus, que por meio de Cristo nosso Senhor, por Ele louvamos a vossa majestade, adora as dominações, tenha as potestades, cantando santo, santo, santo. É o Senhor Deus dos exércitos celestes. O céu e a terra estão repletos de vossa glória. Hosana nos mais altos dos céus. Pai clementíssimo, por Jesus Cristo, vosso Filho nosso, humildemente vos rogamos e pedimos que vossa igreja aceitar, abençoar estes dons e estas dádivas, estas oferendas santas e imaculadas. Em primeiro lugar, vos oferecemos em favor de vossa Santa Igreja Católica. Dignai-vos proteger em todos os recantos do mundo. Mantenha-a sempre unida e governada. Também vos oferecemos em favor do vosso servo que celebra e de todos os que acompanha esta Santa Missa, cuja fé e a devoção vos manifesta. Em favor deles nós oferecemos, e eles oferecem sacrifício em favor de si próprio e de todos os seus, para a redenção de suas almas, para obter a salvação e a segurança que espera digno por suas preces, eterno Deus e verdadeiro. Que esta oração, Senhor, e nós, vossos servos, em união com a vossa família, vos apresentamos, dignai-vos aceitá-la de bom grado. Fazei que decora a vossa paz todos os dias de nossa vida. Preservai-nos da eterna condenação. Enumerai-nos entre os vossos eleitos por Cristo nosso Senhor. Amém. E esta oração, Deus, signai-vos abençoá-la, recebê-la, aprová-la plenamente, tornando-a perfeita e digna de vosso agrado. Fazei que ela se torne para nós o corpo e o sangue de vosso doçíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera de sua dolorosa paixão, ele mesmo tomou pão em suas mãos santas e veneráveis, e erguendo os olhos para o céu e para vós, Deus, seu Pai, onipotente, deu-vos graça. Abençoou, partiu, deu a seus apóstolos, dizendo: tomai e comei, porque este é o meu corpo que é dado a vós para a remissão dos pecados. Após a ceia, também este preciosíssimo cálice, em suas mãos santas e veneráveis, deu-vos novamente graça. Abençoou e deu a seus apóstolos, dizendo-lhe: tomai e bebei, porque este é o cálice do meu sangue, que será derramado por amor a vós para a remissão dos pecados. Todas as vezes que o fizerdes, fazei-o em memória de mim.
consagração número 44. A vida santa criatura. De vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e preservados de toda a perturbação, pelo mesmo Senhor nosso Jesus Cristo e vosso Filho, que sendo Deus convosco e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. E esta mistura sacramental do corpo e do sangue de nosso Senhor Jesus Cristo seja para nós que vamos receber o penhor da vida eterna. Cordeiro de Deus que tirais os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus que tirais os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. E nesse momento, meu Pai, eu vou receber o teu corpo. Faça que este ato seja saúde para minha alma e meu corpo. Ó Deus, que viveis e reinais na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Tomarei o pão do céu e invocarei o nome do Senhor. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha casa, mas se dizei uma só palavra, minha alma será salva. O corpo de nosso Senhor Jesus Cristo, que guarde a minha alma para a vida eterna. Amém. Pai, uma só palavra. E agora os padres, os bispos, vão distribuir a comunhão no meio do povo. Canto de comunhão número 141. O pão da vida, comunhão, nos une a Cristo e aos irmãos. Repartir.
Querida Mãe Milagrosa, que afastasse todas as doenças, mas mais precisamente a terrível doença do câncer, este vírus também que está por aí. Misericórdia, vida do sul e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nos ouveis. E depois deste destino, dai a Jesus bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E agora vamos juntos rezar. A São Miguel, o exorcismo a São Miguel Arcanjo, para que afastasse de nós as influências maléficas, os maus espíritos, espíritos obsessores, que seja feitiço, macumba, magia, tudo que tiver de errado, que seja retirado, encaminhado. São Miguel Arcanjo, protegei-nos combates, cobrindo com vosso escudo contra as emboscadas e ciladas do demônio. Subjugue, ó Deus, instantemente pedimos a vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Agora dizeis comigo, misericordioso Pai. Misericordioso Pai. Disseste, bate e ser de aberto. Disseste, bate e ser de aberto. Pede e receberás. Pede e receberás. Neste momento. Neste momento. Vou bater a porta do teu santuário. Vou bater a porta do teu santuário. E pedir-te para os anjos e os arcanjos que são os teus mensageiros. E pedir para os anjos e arcanjos que são os teus mensageiros. São os médicos e enfermeira do espaço, que são os médicos e as enfermeiras do espaço, venham me fazer um curativo espiritual, que venham me fazer um curativo espiritual, para retirar de mim, para retirar de as mim dores, as dores, perturbações, perturbações, tristeza, tristeza e angústia, e angústia, e o Deus Todo-Poderoso, e o Deus Todo-Poderoso, esteja dentro de mim para me curar, esteja dentro de mim para me curar, adiante de mim para me
guiar. Adiante de mim para me guiar. Atrás de mim para me defender. Atrás de mim para me defender. Em cima de mim para me proteger. E acima de mim para me proteger. Misericordioso Pai. Misericordioso Pai. Derramaste teu precioso sangue na cruz para nos libertar. Derramaste teu precioso sangue na cruz. Por este precioso sangue. Por este precioso sangue. Eu te peço, meu Pai. Eu te peço, meu Pai. Que me liberte. Que me liberte. Das influências maléficas. Das influências maléficas. Dos maus espíritos. Dos maus espíritos. Espíritos obsessores. Espíritos obsessores. Do feitiço da macumba e da magia. Do feitiço da macumba e da magia. Estes demônios são causadores de tantos males. E estes demônios são causadores de tantos casais separados. De tantos casais separados. Filhos viciados e revoltados contra os pais. Filhos viciados e revoltados contra os pais. De tantas falências e negócios atrapalhados. De tantas falências e negócios atrapalhados. E nesta hora te peço, meu Pai. E nesta hora eu te peço, meu Pai. Que retire estes demônios. Que retire estes demônios. E os encaminhe para o seu devido lugar. E os encaminhe para o seu devido lugar. E que a tua bênção, meu Pai. E que a tua bênção, meu Pai. E a bênção de Nossa Mãe do Perpétuo Socorro. E a bênção de Nossa Mãe do Perpétuo Socorro. Desça sobre mim. Desça sobre mim. Sobre a minha casa. Sobre a minha casa. Sobre a minha família. Sobre a minha família. Sobre o meu trabalho. Sobre o meu trabalho. Sobre tudo que me deste. Sobre tudo que me deste. Sobre aquilo que vai me dar no decorrer dos tempos. E sobre aquilo que vai me dar no decorrer dos tempos. Amém. Amém. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Porta aberta para a cura do câncer. Porta aberta para a cura do Nossa câncer. Senhora do Perpétuo Socorro. Nossa Senhora do Perpétuo. Porta aberta para a cura do câncer. Porta aberta para a cura do câncer. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Porta aberta para a cura do câncer. Porta aberta para a cura do câncer. Muito obrigado, gente. Se eu pudesse abraçar de um em um, beijar o coração de cada um. Vocês não sabem o que, que vão voltar a levar para vossas casas, mesílio. Que pelo menos vão estar livres desta terrível doença que rouba muitos pais, muitas mães de família, que resolve muitas crianças e não chegam nem a conhecer o mundo. Eu devo agradecer de coração àqueles que deixaram a sua oferta, que não é para mim, é para construir a casa. Tem muito que ajudar, o nosso muito obrigado. Todas as quarta-feiras é rezada uma santa missa para que o Senhor defenda esta família do câncer, que multiplique os bens. E é uma caneta poupança que faz por morte, que todas as quarta-feiras rogado a Deus que desse um descanso a esta as almas que em vida ajudaram a construir a casa, porque é a mesma coisa que aqui na terra. Qual é o filho que ajuda a mãe a construir a casa se um dia precisar um copo de água, ela nega? Em que dirá Nossa Senhora, será que vai negar? Então agradecemos a todos, agradeço a todos aqueles que colaboraram, os carros, os ônibus, os carros, a polícia, enfim, tudo que ele falou, os homens ali, os churrasqueiros, as cozinheiras, todos aqueles que de uma ou de outra forma, os padres e os bispos, de tudo que ajudaram, que eu não posso abraçar ninguém, mas assim, lhe dar uma grande abraço, mas assim que eu abenço, um abraço no Senhor sobre cada um de vós. Muito obrigado a todos, um bom almoço para todos, e às 3 horas então seremos na Santa Missa para agradecer a todos esse romeiro. Espero todos vocês de volta daqui a 1 ano com mais alegria do que tem o nosso coração, porque esse vírus não vai terminar nunca. Mas vai acalmar bastante, já levou muita gente. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Pelo poder do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um bom almoço para todos e até a próxima.